Durante o pré-natal, a gestante deve fazer exames que identifiquem infecções e alterações que podem ser prejudiciais ao bebê. A toxoplasmose é uma delas. Este médico explica os riscos deste tipo de infecção e as alterações neurológicas que pode causar. E tratando é, precocemente, você é, consegue evitar que este bebê nasça com. As alterações neurológicas decorrentes da toxoplasmose. Mesmo ela tendo um diagnóstico precoce, um tratamento precoce, ainda há sim chance de que esse bebê nasça com a, a síndrome da, da, da infecção congênita pela toxoplasmose e suas consequências, que são muito variáveis. Pode ir desde uma perda visual, atraso do desenvolvimento, um déficit cognitivo, uma microcefalia. Então há um espectro de gravidade, desde algo um pouco mais leve até uma gravidade bem maior e com consequências neurológicas é, muito maior. Entre os sintomas da toxoplasmose na gravidez estão febre baixa, mal-estar, ínguas inflamadas e dor de cabeça. Mesmo quando a gestante não apresenta nenhum dos sintomas, o exame deve ser realizado durante o pré-natal, para que, em caso de infecção, inicie logo o tratamento. Foi o que aconteceu com uma mulher em São Paulo. Aos três meses de gravidez, ela começou a sentir fortes dores de cabeça e apresentou quadro de perda de peso, o que foi relatado ao médico. Mesmo assim, o exame de sorologia para toxoplasmose não foi solicitado. Sem diagnóstico e tratamento adequado, o bebê nasceu com cegueira devido às sequelas causadas pela microcefalopatia. Falia. A família buscou a justiça, acusando o médico de negligência. Baseado no laudo pericial, o Tribunal de Justiça de São Paulo reconheceu a responsabilidade do médico e o condenou, junto com a operadora do plano de saúde, solidariamente, a pagar indenização por danos morais em 300 mil reais. O acusado recorreu ao STJ onde alegou que a mãe não havia informado que durante o primeiro trimestre da gestação trabalhou em um depósito de bebidas, local onde há risco de contaminação. A relatora do recurso especial, ministra Nancy Andrighi, destacou que o Tribunal Paulista levou em conta que diante da constatação da falta de imunidade da mãe, o médico deveria ter solicitado no curso da gravidez exames de sorologia adicionais. A possibilidade de a mãe ter deixado de informar as condições de trabalho não dispensa o médico do diagnóstico e das condutas profissionais necessárias. A condenação foi mantida e o entendimento foi seguido pela terceira turma, que com base no valor fixado pelo STJ em casos semelhantes, reduziu o valor da indenização para 100 mil reais.